Associado, o 38º CBP ocorrerá presencialmente entre os dias 14 e 17 de abril de 2021 no Centro de Eventos Fiergues, em Porto Alegre. Aproveite as opções especiais de parcelamento e faça a sua inscrição no www.cbpabp.org.br. Todas as medidas sanitárias para a sua segurança estão sendo tomadas. Nos vemos em Porto Alegre. Atenção, candidato! O local de realização da prova de título de especialista AMB-ABP e certificados de áreas de atuação já foi divulgado. A avaliação será realizada no dia 11 de dezembro, na Torre Windsor Oceânico, na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. O credenciamento iniciará às 7 da manhã e será encerrado às 9 da manhã.